E aí, manos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um episódio de SnowRunner. Rapaziada, hoje estamos aí no Alasca. Pois é, galera, olha só, como vocês podem ver, temos neve, né? Ó, a musiquinha. Que doido. Bom, e o que que nós vamos fazer aqui, né? Vamos abrir o mapa. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. O nosso mapa, ele não está aberto, ele é um mapa fechado, tá? É um mapa novo aí, como vocês podem ver. E nós temos esses pontos de vigia aí pra descobrir, né? Pra liberar as coisas aí pra fazer. Deixa eu botar a madruga aqui, beleza. Vamos ver como é que fica agora. Meio escurecido ainda, mas não dá nada não. Vamos lá. Temos esses pontos de vigia aí pra passar, tá? Pra gente descobrir o mapa. Porque, como vocês podem ver, não tem nada liberado. Então, vamos... Opa, deu uma travadinha. Vamos ver como é que é esse mapa aqui. Se ele é difícil, se ele é fácil, como é que é o comportamento, né? Tô com pneus pra gelo também aí. Vamos ver como é que vai lidar. Eita! E é isso aí, mano. Se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, não se esqueçam, galera. Vão deixando aquele dedãozão no like pra dar aquele apoio, aquela força aí pro canal crescer e se desenvolver. Muito importante pro desenvolvimento do canal. Não custa nada, é de graça e vocês ajudam demais. E não se esqueça de se inscrever e acionar as notificações aí, beleza? Cara, vamos entrar aqui? É isso mesmo? É, tô a cento e poucos metros. É, vou entrar aqui. Vamos ver. Ó, começamos a pegar uma coisinha um pouquinho difícil. Vamos ver qual é que é dessa estrada aqui. Ó, neve é neve, hein? Cara, tô me metendo aonde? Na rebimboca aqui no bagulho. Que isso. Não tô nem tracionado ainda. Ó, uma pontezinha. Ah, já chegamos na torre. Primeira torre, chegamos. Cara, curtinho o negócio aqui pra visualização, hein? Mas beleza. Chegamos na primeira. Torrezinha descoberta. Ah, vamos pular a cena já, né? Vamos ver o que que libera aqui pra nós. Ah, já liberou um monte de coisa. Beleza, tô aqui em cima. Aqui, então vamos seguir. Vamos seguir pra cá. É. Vamos seguindo essa estrada aqui. Até chegar em algum ponto que vai. Que parece que tem isso aqui, ó. Cara, dá pra chegar por aqui e vir pra cá, ó. E aí a gente vem direto pra cá. Eu acho que é isso. Acho que dá pra fazer essa estrada aí, hein? Vamos lá. Vamos dar ré aqui. E vamos lá liberar esse ponto. Bora! Cavoca, fi. Vamos. Ah, botar tração aí que tu anda, né? Beleza. Cara, tá duro esse negócio aqui, hein? Tá bem duro. Parece que essa lama aqui atrapalha em nada, na real. Ó. Ó. Lama. Essa neve. Neve parece que não atrapalha absolutamente nada. Anda de boa aqui na neve a nossa caminhoneta. Tá, peraí. Também não quero arrebentar com a suspensão dela, né? Usando ela pra fazer descobrimento do Alasca aí. Bora. Nossa. Nossa. Aqui ficou um pouco pesada a situação, hein? Vamos lá. É, aqui ficou um pouco pesada a situação. Olha só. Se eu tivesse tração nas quatro aqui, a coisa ficava feia. Ó, que ponto é esse maluco aí? É uma casinha, tá. Bora. Continua seguindo pela estrada. É, vou dizer pra vocês que essa neve não tá grande coisa não, hein. Não sei se é porque a caminhonete tá bem preparada pra neve ou... sei lá. Que tá dando a mesma aderência da lama aqui. Os caminhonetes não tá sofrendo nada. É, tô entendendo não, hein. Opa. Bora, tio. Agora que eu não precisei nem ativar o bloqueio diferencial aqui. Mas me ferrei. Capotei aqui sem querer e olha lá onde tava o negócio da visualização. Eita, não acredito que eu acabei capotando. Tava tão perto. Mas alguma coisa tinha que dar errado, né? É, pois é, sempre assim. Tá. Vou ter que fazer o seguinte. Ah, agora tem outro lugar. Ah, mas eu não consigo passar por aqui por causa do cano mesmo, ó. Putz. É, a moral vai ser por onde eu tava mesmo. Tá, vou fazer o seguinte. Vou pegar
Minha outra caminhoneta. É, vai ter que ser. Galera, peguei minha outra caminhoneta aqui, tô arrebentando tudo. Não quero nem saber. Tô passando por cima de árvore. É, eu tô azucrinando. Quero chegar lá de uma vez. E só que ela tá com... Assim, ela... De vez em quando ela dá um... Passa por uns perrengues aqui. Ela atola um pouco. Vou dizer que ela não é a melhor escolha que eu já fiz. Mas, pelo menos tá andando. E é mais difícil de capotar por causa do tamanho das rodas, né? Então tem esse detalhe. Essas rodas largonas aqui ajudam muito a... Eita! Ajudam muito a manter ela. Aproveitar e desvirar a outra lá, né? Às vezes vocês me questionam, ah, por que que tu não resetou de volta pra garagem a outra caminhoneta, em vez de ir até lá e desvirar ela? Cara, porque faz parte do jogo atolar. Faz parte do jogo ter que desatolar os veículos, inclusive os teus próprios, né? Senão perde a graça. Não só desatolar, mas como desvirar, passar por... Eita, passar por algum problema, alguma coisa assim, sabe? Faz parte. Ah, aí eu pego, eu chego aqui, ó. Vamos engatar aqui o gancho. Pode ser aqui mesmo. E puxa, ó. Até desvirar. Pronto, desvirou. Agora, se eu quiser, eu posso trocar de veículo e resgatar de volta pra lá, ó. Então, trocar de veículo aqui, ó. Pronto. Tá aqui. Eu poderia mandar de volta pra lá, né? Mas agora eu vou continuar com a azul. Então, agora sim eu vou mandar ela de volta pra garagem. E aí nós vemos no mapa aqui. E entramos dentro, né? De volta pro nosso outro carro que tá aqui. Aí. Beleza. Que isso faz parte do jogo, né? E como essa daqui tá se saindo bem, vou seguir com essa mesmo aqui. Quer dizer, se saindo bem entre aspas, né? De vez em quando ela passa uma ruim aí. Mas ela tá indo. Tá, opa. Tá dando pro gasto. Não vou dizer que ela não consiga. Mas ela passa por umas dificuldades aí, a mais que a outra. Não sei se é porque é questão de peso ou... Sei lá. Mas é tenso, é um pouco tenso, ó. Beleza. Vamos iniciar a observação. Já deu, já pula a Siena. Próximo ponto. Vai ser aonde? Aqui, ó. Temos um ponto aqui. Cara, nós podemos... Deixa eu ver... Tá. Já sei. Vamos voltar por essa estradinha aqui. Vem por aqui. Segue nessa mesma estrada até chegar lá. Tá de boa. Não é muito difícil, não tá... Não tá difícil, na verdade, assim, mas... Cara... Fica um pouco, né? Enquanto estação do objetivo descoberto, hein? Ah, tá. Tá dando os negócios das estações aí. É um pouco complicado essa parte... E assim... É... Nossa, o que que tá dando esse tilt aí? Ah, parou o tilt. Eu acho que essa daqui complica um pouco por causa do peso, né? Deve ser por causa disso. Fora isso, tá tranquilo, né? A coisa que eu posso dizer é que, caramba, as estradas aqui, elas são bem complicadas. Pá! Olha aí. Olha aí. Ih! Tá, passou. Nossa. Aqui as estradas no Alasca são muito complicadas. Ah, não tem como caminhão passar por ali, velho. É impossível. É impossível caminhão passar por ali. Quero só ver a hora que eu começar a fazer as missões aqui, depois de liberar o mapa inteiro. Eita, nós. Nossa, ainda bem que eu tenho rodas pra reposição aqui. Vou dizer uma coisa pra vocês. Eu não sei se eu chego inteiro no último checkpoint. Pá. Crítico a situação. Vou destruir com tudo. Vai ficar em pedaço aqui ainda. Oi, freia. Beleza. Sem observação aí, fechou. Vamos dar bisu de onde é que eu tenho que ir agora, que agora é bem longe, cara. Aqui provavelmente vai liberar mais coisas pra nós olharmos ainda. Assim, né? Tenso. Ah, putz, e agora eu tenho que fazer toda aquela volta, é isso mesmo? Tem outro lugar pra passar por aqui, será? A mata é muito fechada, né? É, a mata é muito fechada. Não vai dar, vou ter que fazer essa volta toda aqui. Bom, pelo menos eu já vou conhecer o local, né? Tem esse detalhe. Vou passar pra cá. Tá, e vem vindo. Nossa, é tenso mesmo aqui, hein? Aí só segue a estrada, segue a estrada, segue a estrada. É, vem seguindo a estrada até aqui e depois já se vira nos 30, porque não enxerga mais nada. Beleza. É.
E vamos embora, né? Tô mantendo a tração nas quatro sempre ativa, galera, porque a situação tá... Ah, tá complicado. Vamos mandar real aqui. Nossa senhora. Isso aí. Quase me mato. Tá complicado. Não tá sendo uma estradinha fácil. Olha só isso aqui. Como é que um caminhão vai passar por isso? Não tem. Impossível do caminhão passar nessa finura toda. Olha isso aqui. Eu tô desmatando tudo. Minha nossa. Barbaridade. Isso aqui é trilha no Alasca, hein? Ai, opa. Vira, vira. Ai, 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 ai. Dei uma pancada bonita. Galera, agora é pedra com correnteza. Ah, mas foi raso demais. Achei que a gente ia afundar e ia se ferrar ali. Nossa, aqui pegamos neve pura. Ah, pura neve. Vamos botar aqui. Acho que agora eu vou ter que ir na manha, né? Tem jeito. Cara, neve pura, velho. Olha só. Nunca tinha pegado assim, hein? Caramba. Deixa eu fazer uma fotinha aqui. Vambora. Consegui cavocar um pouco. E ele pegou um balinho. Vamos que vamos. Ai, ai, ai. Travou. Não, agora se travou. Agora foi. Caramba. Aquela parte da neve ali foi tensa, hein? Ah, agora a gente pegou um asfaltinho congelado aqui. Ó, ó, ó. Pegou uma embaladinha, hein? Ah, e ele anda bem, ó. Ó, ó. E como anda? Pá. Olha, ele andou bem. Também asfalto, né? Só podia. Beleza, agora complica a minha vida. Trava aí, vamos dar uma olhada no mapa. Cara, tem um negócio reto aqui. Vamos nele. Vai ser aqui mesmo, reto no mapa. Azar. E vamos ver onde a gente vai dar aqui. De qualquer jeito, uma hora eu tenho que chegar naquele ponto de observação. É de paridade. Ela vem estourando tudo. Ah, fala sério, tu não vai parar aí, né? Tem que botar na reduzida. Ah, vamos andar de reduzida. Ah, não, galera. Tá trancado aqui. Tá bem trancado. É um deslizamento de terra. Vou ter que dar ré aí pelo outro lado. Por essa parede aqui eu não vou conseguir passar. Ah, não acredito. Será que eu consigo passar ali pelo meio? Vou fazer o seguinte, vai na reduzida baixa. Na reduzida alta. Reduzida baixa também não é pra mim, né? Vou tentar derrubar as árvores aqui o máximo possível. Se eu consigo passar por cima aqui, ó. Acho que vai, hein? Acho que vai, hein? Vamos pra cá. Completamente fora da estrada, hein? E isso aqui é trilha na neve. Bora. O bagulho mais louco que eu já fiz. É, é. Só não quero capotar. Nossa. Esmagando tudo. Pra cá. Capota não. Usa. Bota esse piso pra baixo aí. Caramba. É, complicou. Aí, aí. Nossa, vou passar nas pedras. Azar. Descida ele vai. Derruba tudo que pode. Beleza, chegamos. Agora, será que aqui não é um precipício, um penhasco ou algo assim? Não. É sim, é sim, é sim. É sim. Não dá pra passar não. Pera aí. Aqui já deve ter liberado um jeito de chegar lá. Aqui por trás, ó. Tá. Aqui. Ô, caramba. Vem aqui pra trás, vem pra cá. E aí nós conseguimos chegar naquele ponto de observação. Beleza, ré. Tá, agora já sabemos por onde ir, pelo menos. Então, vira pra lá. E vambora. Agora a gente chega onde a gente precisa. Ei. E caramba. Não foi nada fácil. Nada fácil. Acho que liberamos todo, né?
Cara, liberamos todo o mapa do Alasca pra gente começar. Todo. O que é isso aqui? Área de depósito. Galera, vou dizer uma coisa. Esse mapa aqui não vai ser nada fácil. Nada fácil mesmo. Vai ser bem complicado esse mapa. Porque ele é muito apertado. As estradas são muito difíceis. Nossa. E pra variar tem um monte de coisa pra fazer, né? Bom, beleza. É isso aí, espero que vocês tenham gostado desse episódio. Se gostaram, não se esqueça, se inscreve no canal, deixa o like e acione as notificações. Valeu e até o próximo.